Tá no celular. Vamos guardar? Ah, tá, eu quero gravar. Mas foi tudo tremido. Tem todos os carros? É, vai vir uns carros. Eu quero andar de ônibus com a estrela de fundo. Ah, não, quero. Vou ter que comprar uma camisa pra. Vou ter que comprar uma camisa pra sentir de escola. Ah, quero o ônibus que tem o desenho do passarinho, uma asa assim, e o rabo também embaixo. É? É. Vamos fazer ele que pega ele. Tá tremendo? Acabou a bateria, né? Não. Quase caiu, ó. Deixa eu desligar o filme. Vai ficar feio isso aí. Tá pensando na rua, os carros para. É, rápido. A gente vai perder a hora.
Carnaval. Como que é a média? M. M. Por esse M, o OT. Tem que ser igual a branca. Tem que ser branca? É, tem que ser. Não, tem que ser azul, não sei qual. Quer saber? Qualquer. Não.
não. Tem que ser. Ela arrancou a bola. Essa aqui tem 16. Não tem outro mesmo. Tá. E aí, Alessandro? Leva essa mãe. Pra gente pintar. Menor que essa. Baby Luffy, não tem? Não, menor. Depois eu vou ter M, mas só que com bolinha. Pode ter uma. Vê que bonito. Vê só, então.